Boa tarde, pessoal. Vozinha acabou de tomar banho. A gente tá se preparando para mais um dia de farra, né, vozinha? Vamos tomar uma pinguinha, uma cachaçinha, lá na casa do nosso amigo no Riacho Fundo, aqui no Distrito Federal. A gente vai para lá agora tocar o terror, né, vozinha? Ouvir sertanejo. Ele é um amigo nosso. Prometeu que vai me ensinar a dançar, vai ensinar a vozinha a dançar. Daqui a pouco eu apresento ele pra vocês. Até daqui a pouco. Beijo, tchau, tchau.